Tja, vamos lá! Tja, Regan, bora! Oi! Bora! Seguindo! Você tem que acabar! Ah, oi! Eu sou da Laia, eu sou da Laia! Quanto é ele? Marmelo, que coisa assim, né? Bora! Quem tá, quem tá? Tá, você tá indo, você não tinha coisa de pabrão? Vendi. Very nice. Also, o Elifka. Thank you. Ah. Elifka? Elifka. Very. Elifka na história. Vai, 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 vai. Qual é que é o paciente? Qual é que é o paciente? Qual é que é o Ти дай попробовать, чтобы мы типа закупились нормально.